Existem rebanhos que têm algumas doenças e outros rebanhos livres, então esses rebanhos livres podem se infectar com eh, doenças provenientes de rebanhos infectados. Olá, seja muito bem-vindo a mais um Minuto Agro do Presente Rural. Hoje, o pesquisador da Embrapa Suínos e Aves, Luizinho Caron, nos fala sobre os riscos da disseminação de doenças contagiosas dentro das granjas de suínos durante o recolhimento de carcaças. O risco de disseminação de doenças infecto-contagiosas dentro dos uh, rebanhos em virtude da recolhimento de carcaças, ele pode uh, existir e ser grande. Se a prática não for feita eh, de acordo com as recomendações e, principalmente, eh, com as recomendações técnicas de biosseguridade. Uma vez que existem rebanhos que têm algumas doenças e outros rebanhos livres, então esses rebanhos livres podem se infectar com eh, doenças provenientes de rebanhos infectados. Aquelas doenças que têm baixas concentrações nos rebanhos são aquelas que oferecem maior risco de disseminação para a maioria das granjas que são livres delas. Então, fazer o recolhimento de forma, se for o caso, de forma sustentável com biosegurança é extremamente importante. Obviamente que o recolhimento, as carrocerias dos caminhões que fazem o recolhimento devem ser bem vedados para evitar que entre insetos ou saiam insetos, que saia líquido e que esses uh, animais recolhidos sejam levados para uma destinação e nessa destinação o seu tratamento seja, uh, sofre um tratamento térmico para eliminação de todos os agentes bacterianos ou, ou uh, virais ou agentes infecciosos que porventura estiverem presentes nesses animais. Seguir eh, a, uma bioseguridade mínima, no caso de animais de produção eh, para abate de suínos, existe uma recomendação da Embrapa que foi elaborada Através aí de consulta com os serviços de, de defesa sanitária animal dos estados, de empresas e do próprio Ministério da Agricultura, no qual nós recomendamos práticas mínimas de biosseguridade para as granjas de suínos, para que elas tenham, é, com essa, a partir dessa biosseguridade mínima que oferece, uma, uma segurança sanitária para que a. É, a, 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 o recolhimento de carcaças desses rebanhos não ofereçam risco para outros rebanhos. Logicamente que o recolhimento, uh, o uso de câmaras frias com, nas granjas grandes e o recolhimento, uh, o caminhão levando todos, toda essa uma carga de um contêiner congelado que passou um mês ou dois até ser uh, com, uh, completado na granja com animais mortos direto para o processamento ele representa um risco muito menor do que aquela coleta que é feita de granja em granja e, e obviamente que esses dispositivos de recolhimento eles devem ficar na cerca de isolamento com a parte terra com uma parte sendo da granja tendo tendo acesso onde a parte da granja Uh, de dentro da granja o pessoal vai depositando essas carcaças uh, e uh, o pessoal que vem fazer o recolhimento desse container não precisa adentrar na área da granja para uh, fazer a, a, a carga desse container ou mesmo quando é animais individuais, uh, as pessoas que estão fazendo o carregamento não têm contato com as pessoas da granja. O risco na, na coleta das carcaças está principalmente envolvido com a contaminação do da pessoa que faz o recolhimento das pessoas que, que são responsáveis pela coleta, que elas, se elas se contaminarem, elas vão poder contaminar ah, ah, os suínos de, de outras ah, granjas e principalmente o, evitar o contato com as pessoas da granja que elas podem contaminar ah, essas pessoas, e então fazendo aquela, ah, aquela contaminação, é, cruzada e com que é, se essas pessoas por acaso entrarem em contato com os suínos da sua própria granja, aí contaminando indiretamente, é, servindo como vetor mecânico, né, contaminando novamente essa granja. Então os dois principais cuidados é com a pessoa que recolhe e as pessoas da granja não terem contatos um, uma com as outras é, e o mínimo contato possível com o animal na hora de fazer a, a, o carregamento. E de preferência, como eu falei, o, o que tem menos risco é aquela questão do container completamente higienizado, desinfetado, que vai numa única granja, fica lá até ser repleto e daí então ela é transportada para uma planta de beneficiamento, onde essas carcaças são processadas e tratadas termicamente. É, existem dificuldades é, tanto internas no tratamento das granjas, é, que é a questão de é, muitos animais e animais grandes, a questão da, da compostagem, quando ela é feita em células de compostagem a questão da umidade é bastante importante o manejo então hoje a dificuldade de pessoal para fazer eh, o revolvimento e fazer o processamento eh, na compostagem também eh, eh, existe a dificuldade financeira o, o, o retorno econômico no caso para fazer o recolhimento e processamento uma vez que como a farinha não pode ser usada para alimentação animal, só pode ser utilizado para adubo, ela vai ter um valor muito baixo e assim o custo somente vai ser é, é, vai ser reduzido através da, da comercialização do óleo. então o custo é um, é um fator bastante importante é, Além disso a, as carrocerias de caminhão, que tem que ser adequadas e obviamente que o recolhimento nas propriedades ele deve ser acompanhado pelo Serviço Sanitário Estadual e é, informado a, a questão das coletas diariamente ou de forma informatizada um, um método um, de uma guia de transporte de animais mortos onde a, a, o Serviço Sanitário Animal recebe essas informações desses animais é, é, periodicamente para que é, não se perca e para que tenha um controle desse processo que deve ser é, vistoriado pelos órgãos de saúde é, animal. Este foi mais um minuto agro feito especialmente para você. Para mais informações, continue a nos seguir através de nossas redes sociais. Até a próxima.